Júlio Delgado. Senhor presidente, rapidamente, eu tenho aqui um manifesto, uma moção de repúdio que deve deliberação dessa casa, e eu vou ler rapidamente, mas que está subscrito por líderes ou vice-líderes do PP, do PSD, do PRB, do PPS, do PDT, do PT, do PCdoB, do PROS, da Rede, do PSOL, do PR, do PTN, do PSD, do PMDB, de quase todos os partidos, senhor presidente. Nós temos uma moção de repúdio, segundo a resolução da Agência Nacional de Aviação Civil, que dispõe sobre as condições de transporte aéreo, algumas determinações que serão aplicadas em 30 dias. E é importante a gente fazer essa moção de repúdio contra a violação, não só do Código de Defesa do Consumidor, como na tentativa de tirar direitos que foram conquistados. A limitação territorial da assistência material, a permissão da cobrança de multa de 100% do valor da passagem, a limitação de indenização nos casos de perda e extravio de bagagem, a redução no direito de arrependimento de 7 dias para 24 horas da data de compra da passagem, a eliminação da franquia de bagagem despachada sem qualquer garantia de redução de preço e exclusão da responsabilidade das empresas no caso de força maior imprevisível. Senhor presidente, essa é uma moção de repúdio que a casa, essa é uma pauta positiva, tem que encaminhar contra a ANAC sobre esses direitos todos que estão sendo cortados do consumidor, do cidadão brasileiro. Então, todos os partidos aqui subscreveram essa moção de repúdio para que a gente possa encaminhar e aprovar no sentido de dar atenção ao consumidor e, acima de tudo, dar a prestação que temos que dar para o cidadão. Aqui tem todos os partidos que assinaram e os atos são todos atentatórios ao direito do consumidor, que está garantido, límpido e certo. Então, eu faço aqui um apelo a Vossa Excelência que pode submeter essa moção de repúdio da Câmara dos Deputados contra essa ação da ANAC. Eu encaminho a Vossa Excelência.